Esta foi uma primeira reunião com o novo Ministro da Saúde e com a equipe ministerial da Saúde, da qual criamos, por assim dizer, uma discussão sobre a agenda dos vários pontos para que possamos em conjunto trabalhar para aquilo que durante muitos anos não foi feito nem priorizado, que é uma política para a saúde oral. Destaco três áreas que me parecem fundamentais, desde logo no setor público, com o reforço da intervenção da medicina dentária nos cuidados de saúde primária, onde se falou sobre a carreira do médico-dentista no SNS, falou-se também daquilo que é a possibilidade da criação das unidades de saúde oral e a articulação que a Comissão Executiva do SNS, com o novo CEO do SNS, poderá e deverá ter a partir de novembro nessa mesma missão. Há, obviamente, depois uma outra dimensão que é do setor privado, a articulação com um conjunto alargado de redes de clínicas espalhadas por todo o país, da qual o Cheque Dentista, que é uma iniciativa, uma parceria pública ou privada, já é exemplo e da qual o seu Ministro, conhecendo bem este dossiê e esta matéria, porque foi um dos fundadores do Cheque Dentista, apelou para que em conjunto trabalhássemos para aquilo que é uma atualização profunda do Cheque Dentista. Não só nas questões de revalorização do valor do Cheque Dentista, que nos parecem obviamente justas e pertinentes, mas também naquilo que é o modelo de atribuição do Cheque Dentista e no alargamento não só de grupos-alvo, como também na sua própria intervenção. E por último, a possibilidade de chegarmos e de fazermos mais relativamente ao setor social, destacando um papel importantíssimo na literacia para a saúde e também naquilo que é a população mais vulneráveis, dos quais as crianças e os idosos se destacam. Há, por assim dizer, também uma vontade de trabalhar com a academia, a vertente de base de dados relativamente à saúde pública oral, e nesse sentido eu diria que esta foi uma reunião que contemplou vários assuntos, tocando todos os aspectos, e ficou, por assim dizer, por parte do Ministério e do seu Ministro, uma orientação para trabalharmos em conjunto, nomeadamente com o novo diretor, o novo CEO do SNS. Estamos satisfeitos relativamente a isto, estamos esperançados relativamente a esta nova agenda e diria que é uma nova fase. Acho que é um virar de página para a medicina dentária e eu estou certo que a Ordem dos Médicos Dentistas, em conjunto com esta nova equipa, poderá vir a dar resultados em benefício da população e naquilo que é a valorização dos médicos dentistas e da medicina dentária pelo país.